Sem áudio. Estava aqui sem áudio, é um probleminha técnico. Vamos começar de novo, né? Que sempre dá para começar de novo. Bem, a gente estava falando, estava convidando todo mundo a chamar os amigos para se informarem aqui com a gente no reunião de pauta, no, o nosso programa de todas as manhãs aqui na Causa Operária TV. A gente também chamou você para se inscrever no canal, compartilhar o vídeo e também se tornar membro, que é um preço pequenininho para você e para a gente. É um valor aí inestimável que ajuda aqui na nossa no nosso na, pagar nossas contas, no ganho diário, e permite a gente melhorar a qualidade do canal. Bem, antes de ir para as notícias, vou dar boas-vindas aqui para o companheiro Arthur Cesconeto, o nosso convidado de hoje. Bom dia, Arthur. Bom dia, Marília. Bom dia, companheiros da Causa Operária TV. Bem, sejam bem-vindos a mais uma reunião de pauta nessa sexta-feira. A gente vai tratar sobre assuntos econômicos, coronavírus, como sempre, e também a situação aí, dar uma palhinha em tudo que está acontecendo, inclusive a respeito do próprio ex-presidente Lula, né? A mobilização aí que o pessoal está tirando com mutirões, etc., para o próximo período aí, a partir já desse domingo. Exatamente. Bem, a gente começa aqui com a questão do coronavírus, né? E para isso o Arthur Cesconeto tem os números. Sim, bom, vamos lá para os números atualizados do coronavírus aqui no Brasil, né? As últimas atualizações, né, indicam um crescimento de 54.742 casos de coronavírus nas últimas 24 horas aqui no Brasil, segundo os dados oficiais divulgados pelos consórcios de imprensa, né? Nesse sentido, em paralelo ao crescimento do número de casos, o número de mortes também aumenta, né? A gente tem um informe aí que mais de 1.351 pessoas morreram nas últimas 24 horas aqui no Brasil, né? Estados aí como São Paulo tiveram mais de 11 mil casos e foram um dos destaques nas últimas 24 horas, junto com, por exemplo, Minas Gerais, com mais de 6 mil casos, e Bahia, com mais de 3 mil casos apenas em 24 horas, né? No total, o Brasil já soma 9.713.000 casos, quase 714 mil casos nesse momento. E no número de mortes, a gente já chega à marca de 236.201 mortos, segundo os números oficiais, né? Vale lembrar que, principalmente a respeito dessa questão do número de mortes, né? O Brasil, antes de chegar aos 200 mil mortes, uma série de pesquisas já indicavam, né, que o Brasil, na realidade, teria muito mais, ultrapassava a marca de 250 mil. Porém, nesse caso, né, os dados oficiais aí, que a gente sabe muito bem que são extremamente fraudados, indicam só agora esse número aí de mais de 230 mil mortos, né, quando a gente sabe que, na realidade, tem muito mais. Um dos destaques aí de crescimento em alta é o Acre, mais de 67% em alta, né? Já outros estados, como a gente citou, tem o Maranhão com 103%, e o Pará com 57%, sem falar de Roraima com 117% e Tocantins com 27% de aumento, né? Todos aí na região norte e nordeste do país. Meu áudio aqui. Exatamente, a gente tem aí uma situação complicada, não só nos estados do norte, como a imprensa quer dizer, mas em todo o país a gente tem aí uma situação muito complicada que se agrava com a vacinação parando em todo o Brasil, né? Importante destacar que em todos os locais a vacina está acabando. Os estoques estão chegando ao fim. A gente já noticiou que os estoques do Rio de Janeiro já chegaram ao fim. Aqui, em São Paulo também. A gente está vacinando pessoas com mais de 90 anos, mas ainda assim o estoque também está chegando ao fim. Bem, se São Paulo e Rio de Janeiro o estoque está finalizando, imagina só no resto do país. Cujas doses foram me bem menores, cujo número de doses foi bem menor que o restante, que o centro do país, né, que é o Sudeste.
Isso daí é importante para a gente colocar o problema aí da falta de aprovação de outras vacinas e de produção dessas outras vacinas. Aqui na matéria já se coloca a produção da vacina de Oxford, a AstraZeneca, mas não se fala ainda da produção ou então da importação de vacinas como a Sputnik V, que está sendo utilizada aí em Cuba e na Argentina e na Venezuela. Essa vacina ela tem um cunho político, por isso mesmo a gente vê aí que os setores golpistas não preferem não se envolver. Mesmo assim, o setor da rede privada, que não está muito está mais interessado em ganhar dinheiro, é o setor que é o setor que está tentando fazer com que a vacina Sputnik V seja aprovada aqui no país. É importante destacar que a imprensa vem colocando que a gente já teria mais insumos para a produção da Coronavac, mas essa produção aí a gente não sabe como vai ser. A gente tem que lembrar que os laboratórios de produção, as fábricas de produção da Coronavac aqui no Brasil não estão terminados, né? Quer dizer, a construção deles só tinha previsão de terminar em outubro. Elas foram aceleradas, mas ainda assim não foram terminadas. A gente tem que ver aí como que vai ser produzido aqui no Brasil. Então, essas notícias aí não são para agora. Quer dizer, não é que já vai ter uma nova leva tão rápida assim, a não ser que sejam importadas as vacinas prontas. É importante destacar isso daí para a gente ver toda a manobra em torno do Dória. A gente vai falar um pouquinho sobre a questão Dória hoje, mas a gente já vai vendo que está cheio de coisas estranhas acontecendo nessa vacinação do Dória, né? Algum comentário, companheiro Arthur? Eu queria destacar, além do problema da vacinação, né? O problema é que é o seguinte: enquanto a situação aí se desenvolve, né? Essa questão da vacina e tudo mais, o atraso, né? A própria vacinação no Brasil, por exemplo, Sputnik, que foi dada aí com mais de 90% de chance, né? De acerto na vacinação e tudo mais, não foi trazida para o Brasil ainda. A gente está vendo sérios problemas com insumos e tudo mais. A gente sabe, né, que a questão do coronavírus está se desenvolvendo muito rapidamente. E algumas situações, inclusive, por exemplo, Santa Catarina, né, que está se assemelhando às situações que a gente se encontrou, viu, por exemplo, no norte do país, né, mostrando que o que aconteceu no Amazonas pode muito bem se espalhar para todo o Brasil, né. Por exemplo, na região oeste de Santa Catarina, a principal cidade de Chapecó, já encontra aí com superlotação, falta de materiais básicos nos hospitais e uma série de pacientes estão sendo transferidos para outras regiões do estado, né. E a gente está vendo isso em outras partes do país também, né? Eu acho que isso é um negócio importante, porque mostra que ao mesmo tempo que enquanto a questão da vacina não é resolvida, né? Enquanto aí a burguesia entra numa questão meramente demagógica, inclusive visando meramente os seus lucros, né? A gente vê que a questão do coronavírus vai se aprofundando muito rapidamente, né? Então, se nada for feito de fato, né? Como não está sendo feito aí pelo Dória, Bolsonaro, a situação é que a população brasileira vai enfrentar aí um pico muito mais profundo da pandemia do que no ano anterior. Exatamente. A gente tem essa situação gravíssima aqui no país, e essa situação gravíssima da pandemia e a falta da vacinação, elas implicam numa uma situação cada vez mais grave para o comércio, que tem aí uma grande porcentagem de portas fechando. E nesse sentido, o governo tem tido a briga interna aí para tentar aprovar de novo o auxílio emergencial, que não é nenhuma medida de esquerda, como a gente sempre falou, é uma medida aí da própria direita para tentar conter o caos social causado pela pandemia. Nesse sentido, já o Bolsonaro, o Arthur Lira, né, ele já está pressionando o Guedes. Ele aprovou. O Arthur Lira aprovou a independência do Banco Central e, como troca, ele quer a aprovação do auxílio emergencial, um auxílio emergencial bem menor do que era antes. Não é de R$ 600, é de R$ 250,
mas diz respeito aos interesses do próprio comércio que está todo fechando. A gente tem aqui agora o setor de serviços em dezembro parou de crescer e fechando o mês aí de dezembro, fechando esse mês agora de janeiro, com um recuo de 0,2%. E o setor de serviços é o principal motor da economia e o que mais tem sido afetado pelo distanciamento social e pela situação ali de falta de recursos da pandemia. Quer dizer, se o setor de serviços ele está impactado, ele é o setor que vende os produtos que são produzidos pelas fábricas, as fábricas também vão ser impactadas, e os setores de produção agrícola também. Quer dizer, a gente vai ter aí todo o setor, todos os outros setores anteriores a eles impactados. Por isso mesmo a gente vê uma enorme pressão em torno da retomada do auxílio emergencial, que é um auxílio baixíssimo, né? Diga-se de passagem. A própria Rússia, ela na situação da quarentena, eles de fato tiveram quarentena, porque todo mundo recebeu um salário mínimo para ficar em casa. Aqui no Brasil isso não aconteceu, muito longe disso. O operário sempre teve que trabalhar, mesmo durante a pandemia, pegar metrô lotado e tudo mais. Mas mesmo assim, o setor de serviços aí tem impactado na situação da venda de produtos e a crise econômica geral, com um enorme índice de desemprego, tem desacelerado a venda aí de produtos essenciais, o que tem aumentado também a inflação dos preços, né? Que é uma questão essencial aí para a situação do agravamento do caos social aqui no Brasil. Algum comentário, Arthur? Ah, eu gostaria de destacar o seguinte, né? Essa questão do setor de serviços, que hoje aqui na economia brasileira é um dos principais, né? Se não o principal setor e motor da economia, né? Ele teve aí um volume de vendas quase 4% abaixo do verificado antes da pandemia. E a gente chegou num estágio onde esse próprio setor se encontra numa posição aí de crescimento tão baixa, né, da indústria em geral, que está dando uma série de sinais ainda de desaceleração, etc., por causa de toda essa crise. Que é referente, né, o pior resultado nas últimas 2 décadas. Ou seja, a própria crise do capitalismo que a gente vê, né, porque a gente tem que botar duas questões, né, em cima disso. Primeiro que tem a questão da pandemia, tudo bem, que aprofunda aí a crise, né, a gente vê inclusive aí uma exigência cada vez maior pela reabertura total, né, uma forma de dar novo fôlego. Mas vale deixar claro que essa crise não é uma crise que surgiu meramente com a pandemia, como alguns aí analistas econômicos da burguesia gostam de colocar, né? A questão que está em jogo, na realidade, é uma crise profunda do sistema capitalista que está se desenvolvendo desde pelo menos da última crise em 2008. E a gente viu que ainda deu a calhar que justamente no aprofundamento dessa crise estourou o coronavírus. Não, não é um negócio, na verdade, não é uma falta de coincidência. E em cima dessa situação inteira, né, o setor de serviços aqui no Brasil está sendo um dos mais afetados, né, setor de comércio, etc. Mas a indústria em geral também está sendo profundamente afetada. O golpe de Estado, vai lhe dizer, que serviu aí, o neoliberalismo serviu para causar uma desindustrialização profunda no Brasil nos últimos anos, né, assim como em outros países no mundo. E agora, com a fragilidade ainda maior da economia brasileira, enfrentar aí o coronavírus está sendo uma dificuldade muito maior para os capitalistas do que poderia ter sido há anos atrás, né? Em cima dessa situação fica claro, né, que a situação que a gente encontra na pandemia, na realidade, é um desenvolvimento, digamos, mais acelerado da crise já esperada do capitalismo, né? O pessoal, a falência geral do capitalismo, né, que os capitalistas não estão dando conta aí de conter. Exatamente. É importante destacar essa questão da falência do capitalismo. A gente vê em todos os jornais de notícias de economia e o valor econômico, New York, Wall Street Journal e outros canais aí de economia, falando que a gente tem uma enorme bolha especulativa na região acionária, né? Exatamente, ela já existia. E tendeu a romper em abril do ano passado, já na situação
foi falado que a segunda-feira ali da semana seria a segunda-feira semelhante à segunda-feira ali da quebra da Bolsa de Nova York em 1929. Não aconteceu porque foi injetado trilhões de dólares na economia, mas o que que os capitalistas fizeram com o dinheiro? Eles embolsaram, quer dizer, eles não investiram na produção. Isso implica na situação de que a bolha especulativa, em vez de diminuir, aumentou. E agora, nesse ano passado, com a enorme crise, com as portas fechadas de todos os setores, várias empresas aumentaram aí muito bilhões de dólares aí no seu faturamento. Que na verdade são os bilhões de dólares que foram investidos pelos bancos, quer dizer, é um crescimento falso da capacidade produtiva dessas empresas, causando aí uma valorização falsa também das suas ações no mercado, o que tende a produzir uma enorme bolha, que nesse período aqui já os especuladores já estão falando que é possível que a qualquer momento essa bolha especulativa ela se rompa e a gente tem uma crise aí pior, do mesmo grau ou pior do que a crise de 29, porque essa crise ela estaria na base não só da crise econômica da pandemia, mas também na crise econômica anterior que já vinha se desenvolvendo no mundo, como o companheiro Arthur falou, né? Então, quer dizer, uma coisa seríssima aí que está para acontecer. Por isso mesmo, o desespero do mercado em aprovar o auxílio emergencial para retomar aí alguns setores da economia na produção e no consumo. O companheiro Arthur tem algo a dizer sobre isso? Eu acho que só antes de passar para a próxima pauta, né, acho que seria importante colocar o seguinte, né? A gente está vendo que essa situação aí que está afetando a área de consumos, principalmente, né? Uma série de estudos estão revelando aí que a situação do Brasil já economicamente é catastrófica, né? Por exemplo, a questão da inflação, né, é um negócio cada vez mais real aqui para a economia brasileira, né? Que o crescimento está aí, sobretudo os preços, né? O negócio está ficando cada vez mais descontrolado. A gente sabe que com o processo aí de inflação, ainda mais com a retração econômica que a gente passa já há muito tempo aqui no Brasil, a explosão, né? O colapso econômico é ainda mais profundo do que seria normalmente, né? E com isso a gente sabe muito bem que a situação que é colocada, ainda mais, né? A gente vê isso pelos ataques que é feito pela classe trabalhadora, né? É uma situação que se aproxima cada vez mais a um ponto aí de explosão, né? Eu acho que, inclusive, a gente precisa colocar aqui, né, que frente a toda essa questão, precisa ser já, desde já, né, é importante ter uma postura, no caso, contra os partidos de esquerda, as organizações e tudo mais, ofensivas contra os golpistas, né? Contra, finalmente, pessoal, a burguesia, né, setores da burguesia que estão organizando esses inúmeros ataques à classe trabalhadora, aí dado aí a situação econômica, né? Eu acho que isso é importante, inclusive, porque no momento onde a esquerda pequeno-burguesa se alia justamente com essa burguesia, num processo de frente ampla, né, buscando uma dita luta contra o bolsonarismo, etc., que a gente sabe que é uma grande farsa, porque a burguesia não está aí para lutar contra o Jair Bolsonaro, a esquerda se coloca a reboque de um programa, de uma política completamente direitista, que é a política que a gente está vendo aí de ataques à população. Eu acho que é importante pegar o balanço aí dessa questão econômica, porque se a gente for ver, está explodindo pouco a pouco, cada vez mais greves aqui no Brasil nesse ano, né? A gente teve a greve da Concap, com mais inúmeros ataques feitos à população brasileira. A gente está vendo a situação que está se desenvolvendo no Banco do Brasil, né? Inúmeras demissões que já foram anunciadas, e a mesma coisa está se espalhando aí para outras categorias, né? Como Correios, o pessoal. Das empresas que foram retiradas no Brasil, da Ford, etc. Ou seja, uma situação cada vez mais catastrófica, que foge, inclusive, da área meramente de serviços, né, aplicados. Então, eu acho que é importante colocar isso, porque a situação que a gente está chegando aqui no Brasil é uma situação que exige aí uma intervenção mais firme da esquerda com um programa próprio, né? Eu acho que até por isso, né, como uma forma de trazer isso, a gente vai falar um pouco da questão do Lula aqui no decorrer do nosso programa.
Exatamente, a gente vai falar agora sobre a questão do Lula. A gente viu aí, tá vendo novamente toda essa novela no STF sobre a questão Lula, né? Agora sobre a questão das mensagens vazadas pelo Intercept e pelos outros hackers aí que vazaram mensagens entre o Moro e o Dallagnol, e essas mensagens finalmente comprovam a orientação política mesmo que o Moro estava dando para o Dallagnol no julgamento Lula, que era para o Lula sair de fato condenado. Quer dizer, era tudo comprado ali pelo imperialismo. Nesse sentido, o Lewandowski, ele permitiu que as mensagens fossem visualizadas aí pela defesa do Lula. E o que isso significa? Quer dizer que a defesa pode usar as mensagens como prova para a defesa do próprio Lula. Mas, inclusive, o Faxin, o Edson Faxin, ele falou que ele que tinha, na verdade, incitado Lewandowski a permitir essa vista, mas eles não iam colocar em julgamento o caso do Lula agora, nesse ano. Quer dizer, ele, tudo bem que pode ter uma coisa ou outra, mas a tendência, pelo que eles falaram, é que o caso do Lula perderia no, nas votação do STF, por conta aí da ala lavajatista e de outros setores que tendem a votar contra o Lula, independentemente da sua ação. Quer dizer, isso daí já mostra, como a gente já vem falando, que o STF não tem nada de justiça, não tem nada de defesa dos direitos da população. Pelo contrário, na verdade, o STF é uma corja aí que, sendo escolhida ali de um tempo vitalício, é uma corja de tipo monárquico, né? Quer dizer, quase uma. A pessoa passa a vida inteira ali e ela finalmente tem uma grande liberdade de se vender aí para qualquer setor da economia, principalmente a economia imperialista, né? Que é a que está comandando o golpe de Estado. Nesse sentido também, a gente vê aí já falando sobre a questão das Forças Armadas, a gente vê que o livro do Vilas Boas, que ele está escrevendo agora, sobre a questão do golpe de Estado, ele diz respeito a toda uma série de golpistas aí, que ajudaram a estruturação e a realização do próprio golpe de Estado. Quer dizer, por que que ele está falando isso agora? Ninguém sabe. Mas, pelo jeito, a gente vê aí que as Forças Armadas são muito à vontade para deixar claro a sua posição diante do golpe, porque, visto o estado policialesco ali dos Estados Unidos, com o aumento aí da presença das tropas em todo o país, inclusive no próprio país, isso daí já a gente pode ver como um risco para o próprio Brasil, né? Bem, o companheiro Arthur tem algo a comentar? Esse negócio do Lula está sendo uma questão muito interessante até, né? Os últimos 15 dias vieram à tona uma série de novas revelações, né, a respeito todo o processo da Lava Jato. Vale lembrar que no início, né, começou aí com as novas mensagens entregues à defesa do ex-presidente Lula pelo ministro aí Lewandowski, né, que saiu aquelas declarações que todo mundo viu, aí, inclusive na nossa imprensa e tudo mais, que colocavam aí o Moro e o Dallagnol num acordo claro, né, forjando um processo contra o ex-presidente Lula, e ainda por cima citando as autoridades, né, que chamam as autoridades suíças e norte-americanas, né, inclusive depois falando de reuniões, etc. Mais à frente, né, vazaram novas mensagens, inclusive falando da própria CIA, revelando aí que, por parte do Dallagnol, né, revelando aí que a Operação Lava Jato, na verdade, não tinha só um apoio, como era completamente forjada, né, pelo imperialismo, né. Eu acho que é interessante agora, porque assim, a Lava Jato entrou numa crise, né, muito profunda, tem uma desmoralização muito grande da Lava Jato nesse momento, né? Então, em cima dessa toda essa situação, né,
A própria burguesia, que a gente vê que a Lava Jato já fez seu principal papel, né? Que foi prender Lula, tirar seus direitos políticos, né? Busca agora fazer uma manobra que é uma manobra completamente descarada, completamente ditatorial, né? Todo mundo que tem aí o mínimo de neurônio na cabeça consegue ver que a manobra da burguesia é um negócio completamente escrachado. Eles pegaram todos os processos que foram lançados, aí o sítio de Atibaia, o triplex no Guarujá, etc., e estão manobrando em cima dele. E dado aí as revelações que eles estão chamando da Vaza Jato, né, que é a Operação Spoofing, que eles apelidaram aí, né, no caso nas investigações. Né. Bom, um dos primeiros manobras que apareceu foi colocar que o Moro, se fosse julgado, poderia ter sido a sua suspeição, porém os direitos políticos de Lula não seriam restituídos, porque quem supostamente teria julgado não foi o Moro, foi a Gabriela Hart. Ou seja, um negócio completamente ridículo, né? Porque o Moro fez todo o processo, esteve ativo em toda a operação, etc. E justamente por ele não ter dado a canetada final, teoricamente, os direitos do Lula não poderiam retomar. Né? E agora, né, estão em cima do caso do Triplex, do Guarujá, e estão tentando separar ele por completo do caso do sítio do Atibaia, o que não faz sentido algum, né? Como o próprio companheiro Rui falou na análise política, né, qualquer estudante de primeira fase de direito ficaria espantado, né, com um negócio completamente absurdo que está sendo apresentado aí pela Lava Jato. E agora, né, essas novas declarações aí do Fachin revelam, mais uma vez, né, que por meios institucionais, né, por meio da justiça burguesa, nada vai ser resolvido, né? A gente está vendo aí que a Operação Lava Jato, ela pode até ser destruída pela própria burguesia, pode até ter, Moro até pode sofrer punições, porém os ataques contra Lula, contra o PT, contra os direitos democráticos da população vão ser mantidos, porque esse é o principal problema, né, aí para a burguesia brasileira. É até interessante ver que agora essas recentes declarações aí do Vilas Boas, né, no livro que está sendo lançado, uma entrevista aí mais de 13 horas com o Vilas Boas, onde ele dá uma série de declarações, fala sobre conversas com Bolsonaro, coisas que ele vai levar até a morte, diz ele, né, de conspirações, etc. E também revela aí toda essa operação em cima dos tweets que foram lançados em 2018, quando o Lula ia ser julgado, um habeas corpus aí da defesa do ex-presidente Lula, né? Todo mundo deve lembrar que o próprio general Vilas Boas declarou aí no Twitter, né, que o exército se posicionava contra, na prática, né, ao julgamento, ao parecer favorável à Lula, né, pressionando diretamente, via uma carta aberta aí o STF. E agora o Vilas Boas, aí no seu livro que está sendo lançado, ele revela que basicamente tudo isso foi orquestrado pelo alto escalão do exército, né, teve várias mãos aí que foram responsáveis por lançar aquele tweet, aquela declaração oficial. Tudo isso revela que há, na realidade, uma grande ditadura no país, né? E que Lula é um exemplo claro dessa perseguição política, dessa destruição dos direitos democráticos da população brasileira. Até por isso, né, o Partido da Causa Operária está se lançando novamente na política de realizar mutirões semanalmente, né? A gente falou isso, inclusive, na nossa imprensa ontem e tudo mais, foi falado um pouco a respeito, né? E a partir do próximo domingo, desse domingo já, por todo o país, a gente vai estar realizando novamente mutirões aí pelo Fora Bolsonaro e pela defesa dos direitos democráticos do Lula, candidato, né? Que é a questão que está hoje em ordem, né? Ainda mais com todas essas recentes declarações, servem ainda mais como base para impulsionar esse movimento, né? É, exatamente. A gente chama todo mundo a participar dos atos, pela retomada dos direitos políticos de Lula e pelo Fora Bolsonaro e todos os golpistas. Todos esses acontecimentos e revelações dos últimos tempos deixam claro que é necessário, só a força do povo, a luta independente e a luta por um governo de trabalhadores para acabar com essa série aí de falcatruas, de golpes que a burguesia e o imperialismo se sabem dar. Quer dizer, agora nessa situação da pandemia, a gente vai ver que todos os setores que foram considerados heróis do povo, os setores científicos, na verdade, são setores golpistas que estão se utilizando aí dessa confusão da esquerda para se reciclar, né? Eles se reciclam na confusão da esquerda. E exatamente a gente vê aí que o povo, os interesses do povo ficam em último lugar. Bem, o próprio auxílio emergencial, como foi falado, né, que foi tão comemorado aí pela esquerda como uma grande vitória da esquerda,
sequer o auxílio emergencial é uma vitória de fato da esquerda. A gente vê isso daí agora nessa situação que o próprio Lira, o superdireitista Lira, né, que inclusive foi falado que era o grande candidato do Bolsonaro, o representante do bolsonarismo, o Lira, ele foi lá e ganhou as eleições do Congresso, inclusive aí com possíveis votos da própria esquerda, e agora ele está pedindo pelo auxílio emergencial para o Paulo Guedes, mostrando que não tem nada a ver com uma ação da esquerda. Na verdade, é uma ação da direita que está tentando conter o regime aí, conter o caos social. Bem, nesse sentido também, já entrando no tema sobre a questão das eleições, né, a gente vê que a alternativa Dória para as eleições de 2022 está sendo questionada aí pelo seu próprio partido, inclusive agora com a possível está sendo questionado pelo seu próprio partido e pelo Centrão, cuja candidatura do ACM Neto como vice-presidente da República em 2022, o vice do Bolsonaro, está sendo colocada numa possibilidade em que todo o Centrão apoie o próprio Bolsonaro em 2022, coisa que não é difícil de acontecer, como já foi colocado. Agora, essas eleições da Câmara, elas foram uma grande derrota para a Frente Ampla, e a Frente Ampla seria fundamental para as eleições do próprio Dória. A gente vê aí se cogitar outros candidatos mais populares que o Dória, agora com essa questão da vacina também, o Dória perdeu muita popularidade. A gente também vê aí que fora Dória fez uma série de ações impopulares, como por exemplo o cancelamento da gratuidade de ônibus abaixo com cerca de 60 anos, ele só poderia a partir de 65 anos. Também a redução de impostos aí para pessoas com deficiência física, o imposto do carro, né? E outras coisas que foram completamente despropositadas aí nessa situação e, na verdade, tiram a popularidade do Dória e possivelmente a possibilidade do Dória ser a alternativa para 2022. A gente viu toda essa operação acontecendo. Mas desde o início, o Dória, o partido do Dória tinha ressalvas contra esse nome, porque eles não viam Dória como um nacional e também viam Dória aí como uma pessoa impopular por conta do governo aqui em São Paulo. Lembrando que ele deixou a prefeitura de São Paulo para concorrer ao governo, coisa que foi muito mal vista aí pela população. Finalmente, pelos conchavos políticos, ele venceu o governo e agora aí fez uma série de ações impopulares aqui no governo de São Paulo, né? Quer dizer, a gente vai perguntar para as pessoas de São Paulo, ninguém vai votar no Dória, porque o Dória aí ele sempre vai ser o Bolsodória. Bem, nesse sentido também a gente tem que destacar a necessidade da gente, da esquerda, não ficar a reboque do Dória, nem do próprio bolsonarismo, a gente ficar, ser independente, ter uma luta independente e em 2022 lutar pelas eleições do Lula, né? Lula 2022. A gente, mesmo com essa iniciativa do STF de perseguir o Lula, inclusive com provas cabais de que o Lula é inocente, a gente vê que só a mobilização da população vai pressionar esses setores golpistas a fazerem o que a gente quer. Mesmo que esteja lá fotografado que o Lula não fez nada, eles vão dar um jeito de ensaboar a situação e manter o Lula condenado. Porque finalmente os interesses políticos são esses. Então a gente tem que deixar claro que não é possível confiar nas instituições. Só a luta nas ruas, a luta popular e a luta independente dos trabalhadores têm condições
de, por uma grande demonstração de força, pressionar esses setores, como a gente fez no dia 15 de agosto, em Brasília, no dia no qual a gente levou milhares de pessoas ali, a gente encheu as ruas de Brasília para pressionar o governo a permitir a inscrição da candidatura do Lula, mesmo sub judice. Agora, o Lula, pela lei da ficha limpa, ele não é candidato, não pode ser candidato, mas a gente sabe muito bem que ele pode. Então, a gente tem que pressionar aí pela retirada dos, pela retomada dos direitos políticos do ex-presidente Lula, que é o maior fator de aglutinação aí da população e da esquerda nesse momento. Bem, passa a bola para o companheiro Arthur. Bom, falar rapidamente, já que a gente está chegando no final do nosso programa, né? Essa questão do Dória é interessante, até porque o Dória começou a denunciar agora o Aécio Neves, né, que está fazendo uma armação junto com uma parte do PSDB, né, para retirar essa candidatura e botar um possível candidato, o Eduardo Leite, né, do Rio Grande do Sul, como pré-candidato aí à presidência da República em 2022, né? E é interessante em cima disso tudo porque a burguesia não conseguiu emplacar Dória, né? Mesmo com toda a campanha da vacina, etc., nem dentro do PSDB, né? Isso está decidido, né? E é interessante também ver, porque se a esquerda assumir uma frente ampla, um compromisso, por exemplo, com uma figura como João Dória, é muito capaz que, dada a situação, que a gente vê um resultado muito semelhante que a gente viu, por exemplo, nas eleições da Câmara, né? Onde a esquerda ficou totalmente a reboque para o dito candidato centrão, o centro na prática, e toda a direita se juntou ao candidato do Bolsonaro, que na casa das eleições é o próprio Jair Bolsonaro. E a esquerda ficou a ver navios, né? Abraçada com um candidato aí totalmente impopular, que aí é o caso do João Dória, né? Que inclusive não está sendo nem conseguido emplacado totalmente pela burguesia, né? A declaração, inclusive, do Fernando Henrique Cardoso, anteriormente já deixando claro que se não fosse emplacado um candidato centrão, o centrão iria para Bolsonaro, a gente está vendo bem essa situação aqui, né? Nem Dória é unanimidade dentro do PSDB para ser o candidato aí do centro político nas eleições de 2022, né? Exatamente. Bem, a gente já vai aqui se despedindo, indo para o final do programa, mas antes disso eu vou dar o bom dia aqui para os companheiros do chat. A Maria do Carmo Oliveira Reis, bom dia. Arnaldo Ricardo, bom dia. Arthur Freitas, Angelina Dias, Ceia, Ana Matos, Carlos Santos e outros companheiros aqui no chat do nosso programa. Bom dia a todos. A gente vai se despedindo aqui nesse momento. A gente já está com o tempo estourado. Amanhã tem análise política da semana, não perca. E bom dia a todos. Até segunda-feira.